aí, galera do meu canal. Que cara mais engraçado. Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo, galera, para vocês, mostrando a minha bike, galera. Então, deixe seu like, se inscreva aí no canal aqui embaixo e bora pro vídeo, galera. Yeah, we got it going up like that. Mama said if they acting tough, fight back. Yeah, I had to rep them up like that. Beat them till I see them holding up white flag. I be whooping ass, take them to class. So wanna go. Então, galera, aqui tá minha bike. Desculpa pela qualidade aí do vídeo, galera. Mas então, ó, aqui, ó. Então, galera, aqui vamos começar com a parte mais importante, né, do bike check, que é o quadro, galera. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Só me dá aqui, meu. O quadro TSW Ride 29. Muito bom o quadro, galera. Meio terrinha aqui, né, mano? Tirar essa terra daqui. Beleza, mano. Então, ó, TSW Ride. Então vamos para as peças agora, ó. Suspensão molde, pinça de freio speed, aqui, ó, pinça de freio speed, disco eu acho que também é speed, o aro da bike é Belume Ultimate, aqui, ó, beleza, mano? Então vamos lá, ó, o que mais que tem aqui? Guidon não tem nada aqui, mano, não sei qual é a marca do guidon, né? Mesinha Extreme. Que mais? Passador e freio Shimano Veloforce. Beleza? Shimano Veloforce, ó. Trás e frente. Banco Cell Royal, que eu vou trocar esse banco. Luzinha High-On. Torneirinha também não tem marca, mano. Os dois macaquinhos Shimano, tanto da frente quanto de trás. Traz Shimano TZ, galera. Aí, ó, não dá pra ver muito, mano. Acender a luz aqui, velho. Aqui, galera, acendi a luz, mas não fez muita diferença não, velho. Aqui, ó, o macaquinho Shimano. Catraca e coroa, tudo Shimano. Deixa eu ver aqui, ó. Pé de vela, mano. Shimano também. Pedal que quebrou. Só esse aqui mesmo, mano. Então é isso, galera. Essa é a bike, ó. Bike boa pra caralho. E a bike muito boa. Recomendo vocês comprar, galera. Que dá pra dar umas brincadas aí com ela. E dá também pra dar umas voltas aí, fazer umas trilhas, sabe? Andar um pouco pra roça aí, mano. Então, se aí foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like e inscreva-se aí no canal, galera. Falou, valeu e fui!